que é o problema? O problema antes era a bomba, né? Aí foi a prefeita resolveu. Foi botar duas bombas e um posto. A prefeitura resolveu. Resolveu. Agora o problema é o fim do fluxo. Ele faz aquilo que ele bem quer. Certo. Ele bota pra quem ele quiser, ele muda o calendário. Ele tá fazendo aquela cachorrada. Certo. Aí o povo quer que... O povo quer falar. Quer que ele saia. A gente vem aqui reclamar, aí ele veio e fez tudo. Meu marido estava estressado. Fala, você fala. Certo, seu marido estava estressado. Aí alterou a voz, ele chamou a polícia para nós. Certo. A polícia veio, olhou, disse que a gente estava na nossa razão, que não... só estava com a cabeça quente. A gente, aí foi ele disse, vá lá na secretaria que eu não tenho culpa de nada. Eu sou apenas um pau mandado. A gente foi na secretaria, chegou lá, dona Fátima, porque a gente, a senhora disse que a gente não tem direito à água. Eu tenho um documento que prova que vocês, lá do loteamento, não tem direito à água. Qual loteamento? Qual loteamento de vocês? Esse ele, daqui, ele São Brás. É loteamento São Brás. É. E aqui é o poço do lado de São Brás. Da Pedra Branca. É. Então quer dizer que vocês não têm direito à vida. É. Isso, que água é vida. E água é vida. Tá certo, entendeu? É por isso que vocês mandaram chamar. Pra ver o que é que pode fazer pra gente. Sim. Aí ela disse que com pena, ela disse na minha cara, que com pena deixou um dia pra cá e um dia pro outro lado. A cada 15 dias e que ia. Entendeu? A cada 15 dias. A cada 15 dias, um dia tem água pra vocês. Isso. E o resto do pessoal? Então vocês têm direito a tomar banho uma vez também. Pronto, exatamente. Ah, tá. A gente não tem direito à água pra tomar banho. A gente não tem direito a aguar nossas plantas. Eu vou tirar aqui minha máscara, pedir licença a vocês. Pode tirar. E eu vou realmente perguntar novamente o porquê que vocês querem aqui, pediram que o vídeo da série Desde Que Eu Vejo Por Você viesse até aqui. Foi para ver o sofrimento desse pessoal, minha gente. Isso, porque... Eles acham que só a independência foi o PA, que é a reforma, e Pedra Branca tem direito à água. E vocês? Nós do loteamento não tem direito à água. O poço passa bem pertinho, os canos passam bem pertinho da nossa porta. Como é seu nome, amigo? Wellington. O poço é na nossa comunidade. Seu nome? Paulo Alves da Silva. O senhor mora onde, seu Paulo? Eu moro na cidade, mas tem o meu terreno ali, com minhas plantas que tem sede também. Ali é onde? O terreno está em qual comunidade? Aqui, bem próximo. Aqui. Certo. Eu tenho meu terreno com minha casinha. Certo. Eu reivindiquei perante a comunidade, o funcionamento do poço, que estava há 2 anos sem funcionar, nós reivindicamos. Aí esse poço passou 2 anos sem funcionar, por quê? Porque gestão. Gestão. E quando funcionou realmente, a prefeita esteve aqui perante todos, ela falou que a água deixou consciente com toda a comunidade que o direito era de todos. Qual é o nome da senhora? Virgínia. Virgínia de quê? Maria Virgínia de Abreu. Então a senhora procurou a secretaria, o município de Mossoró, a prefeitura não pode dizer que não conhece o problema. É. Ela alega que tem documentos. Que a gente não tem direito. A gente não tem direito de lotamento. Mas ela com pena deixou. Que lei é essa que um ser humano não tem direito à água? Enquanto nenhum. Eu não conheço essa lei. Em canto nenhum, em órgão público nenhum, tem registro como isso aqui é loteamento. Isso aqui é uma comunidade. Não sei. Secretária Fátima. Ela me atendeu a mim. Não, só corrigir, é Fátima Silva. Mas ela lá ela tem uma Fátima Vaz. Amigo, como é seu nome, você, por favor? Meu E o senhor, é o mesmo drama desse mesmo pessoal? Drama. O senhor mesmo mora mesmo, onde? Né, eu moro do lado aqui, quase vizinho. Certo. Lá a comunidade do senhor é o quê? Aqui do lado, aqui da Caixa d'Água. O senhor mora lá da Caixa d'Água e passa sede? Não, tem um vizinho meio mais perto ainda, que é embaixo da Caixa d'Água. Cadê o vídeo, lá em casa, que eu comprei no caminhão, ele foi buscar. Sim, o senhor tendo aqui um posto, tendo Caixa d'Água, tem que comprar um caminhão-pipa. E o vizinho foi buscar, que ele tem condição de comprar caminhão-pipa. Ele é legal. É difícil. Isso. É um idoso. Quer dizer que... Vocês estão passando por toda essa humilhação
aqui no entorno de Pedra Branca. Pedra Branca 2. Até aqui é 2. E eu moro no loteamento ali também, no loteamento. Eu moro no loteamento. Depois da Pedra Branca. O senhor sabe o nome? Independência. Lá também tem problema de abastecimento de água. Com um mês que não tá caindo uma coisinha hoje, bem fraquinho. Tá com um mês que não cai água ali. Quer dizer que um mês o senhor passou sem água? Mas isso é que ainda tinha alguém da chuva, da cisterna que nós temos lá, que é parar água de chuva para beber. E como é o atendimento de vocês, a questão da saúde? Tem método? A saúde é o seguinte, a saúde é que deixa eu ver aqui essa senhora. Eu gostaria que o pessoal, as autoridades, viessem olhar por nós aqui. A senhora mora onde? Eu moro aqui vizinho também. Vizinho é o quê? Como é o nome da comunidade? Aqui, Sítio Pedra Branca. Sítio Pedra Branca. E a senhora perto de Clemência? Aqui tem algo, o posto tá bom, botaram duas bombas, mas o vigia não trabalha direito, fica humilhando nós. Quando a gente vai atrás de água para... Olha, esse problema, meu amigo internauta, você que está no Instagram do Mossoró, hoje é antigo. Que esse vigia é o todo poderoso. Que ele faz o que quer e bem entende aqui com os moradores do entorno. Esse problema não é de hoje. E o nosso trabalho, ele tem credibilidade. Por que nós tiramos a máscara? Porque eu vejo por você e deixo você ver quem está vendo por você. Amiga, a senhora tem mais alguma coisa a me dizer? Fica à vontade. Tenho. Aí aqui tem muito senhor de idade que não tem condições de vir pegar água aqui na caixa. Tem um encanamento para casa dele, vai pegar no vizinho. O vizinho compra carro-pipa para ele pegar lá, doente. E quando vem aqui, quando vem aqui é afiada. E isso tem trazido um incômodo muito grande para vocês. E não é de agora não, é de muito tempo. É. Nós queremos mudar de vigia. É a mudança do vigia. O problema agora é ele, viu? O problema agora é ele. A prefeitura sabe tudo isso. Sabe. Fizemos baixa assinada, entreguemos na mão da prefeita. Foi. E aí? Até agora não resolveu nada. Bom, amigos, tá aí o drama. São mães de famílias, são homens trabalhadores. Na manhã deste sábado, pedindo pra mim, isso é minha vida, minha gente. É água. E nesse solo, nessa terra nossa, Mossoró, tem água. Mas infelizmente, a prefeitura de Mossoró esqueceram os moradores de Pedra Branca, do sítio Pedra Branca, de Independência, loteamento São Brás. É um descaso. Mossoró, deixa que eu vejo por você. Obrigado, muito obrigado.